Meu trabalho como modelo para mim é mais do que um trabalho hoje em dia. É ajudar as outras pessoas a se ver melhor, a se encontrar, a saber que o padrão de beleza não é só aquela pessoa que tá ali na passarela, a barbizinha, a magricelinha. É quem tem vitiligo pode, é que a baixinha pode, que o gordinho pode. É despadronizar total o meu trabalho para mim hoje em dia. É mostrar que o fora do padrão, também é moda. É, para mim tem sido importante. Eu fiz o Afro Fashion Day dois anos já. E todos os dois anos eu choro. Eu nunca consigo entrar na passarela sem chorar, porque quando eu piso, eu sou única, então só tem eu. E a galera começa a me gritar, você é linda e você é maravilhosa, só tem você. Eu consigo ficar sempre um minuto na passarela, que é errado, né? E agradecendo e chorando. Pra mim é super top. E você encorajar outras pessoas. Então eu tive sempre força na minha casa. Minha família, que eu digo, as mulheres da minha família foram sempre muito fortes. Todas têm uma história de vida linda, assim. Minha mãe, minha irmã, minha avó tem, minhas tias têm. Todo mundo foi sempre muito forte. Falta, acho que falta muita representatividade. Só do vitiligo, não, do negro, do baixinho, daquela pessoa que é cadeirante também. Mas o cadeirante compra roupa, gente. O cadeirante também tem que estar na passarela. O autista tem que estar na passarela, porque o autista não anda nu. Tem muita gente com vitiligo. O vitiligo é pouco, mas é muito. Eu acho que se a gente aparecer mais, as pessoas conseguem se abrir mais, se assumir mais. Eu conheci um menino de 7 anos, tava com a manchinha no olho, tava andando só de óculos. Eu consegui fazer o menino tirar o óculos. Eu fiquei numa felicidade nesse dia. Digo, eu ganhei meu dia. Ele tirou o óculos. A mãe dele disse que ele já não tirava o óculos há 2 meses. Pra mim foi uma luta. Eu consegui convencer uma criança que tá formando a opinião de tirar um óculos pra mostrar pra ele que o vitiligo é mais do que aquela manchinha assim no olho, que ele é tão lindo de todas as formas.